excellent service. Primeiro set é da Caroline Wozniak. São essas, entre aspas, brincadeiras, pegadinhas, blefes que você leva algumas partidas. Boa! Onde estava a Sharapova? Ela resolveu subir a rede. Mais uma vez, e essa, desta vez a bola passou, ela estava dois passos. Finalmente! Belo ponto! Marco Antônio. Pronto. Uma curta, Maraúti. Cala a boca, comentarista. Primeira curta dela no US Open. É mesmo? É. Viu? Valeu a pena esperar. Eu praticamente vi todas as. E a bola ainda foi boa. Que ponto, Marco Antônio. É, agora foi. Que belo. Linda a bola agora da Wozniak para vantagem. E depois com a curta. É isso que a gente cobre. Vantagem Wozniak. De novo, Marco Antônio. Segunda. Um slice da Wozniak. A qualidade da execução do golpe mostra que ela tem esse golpe, horas. Então usa. Pra fora. Ela foi fora. Ela nem viu. Volei. Mais um. Vai anotando, Marco Antônio. Jogou bem agora. Essa situação. Agora. Agora, eu quero ver quem é que vai convencer a Sharapova de que esse é o jogo que ela deve usar. Que ela tem jogo para isso. Ela não vê a bola fora. Muito difícil.
Sim, e vôlei funciona. Antônio, que o elemento surpresa sempre faz estragos. E 30. Completamente o formato, o andamento da partida. Na segurança. Que ponto lindo agora. Ponto da Maria. Contrapé. É. Grande ponto e faz o game. Vamos ao intervalo, voltamos já já. E provavelmente não é nem assim a pronúncia, né? Deve ter até um toque diferente que a gente não sabe. Um toquinho isso ali. Isso pega, Marco Antônio. É. Isso passa. Ali o pai e a mãe. Pai sério. E ela termina em grande estilo, derrotando Maria Sharapova. Vai para as quartas de final. Grande jogo. Agora, eu vou repetir o que eu falei. Foi uma pena que essas duas jogadoras tivessem que se enfrentar nessa rodada das oitavas de final. Uma pena. Eu acho que as duas teriam condições de chegar mais na frente. Tanto a Sharapova quanto a Wozniacki. Mas daqui pra frente, né, Marco Antônio? Essa é a realidade de um essa slam. É a realidade. E a Sharapova paga caro pelo atual ranking dela. Exato. Número 14. É assim. E aí não tem...